Você já conhece a Salivare? Pois a Salivare é sabor e praticidade todo dia na nossa cozinha. A Salivare é a maneira mais fácil da gente se alimentar, porque além de ser, de os pratos serem super nutritivos, o cardápio é super variado e a Salivare trabalha com pratos congelados que já vêm prontinhos, eles já vêm com acompanhamento. Então é só colocar 8 minutinhos no forno de micro-ondas que ele está pronto e a gente está com uma refeição completa e super caprichada. Eu convido vocês a entrarem no Insta da Salivare, conhecerem o cardápio da Salivare e pedir também Salivare na sua casa, que tem o cardápio Kids, tem camarão, tem estrogonofe, tem frango, enfim, tem tudo aquilo que a gente gosta, inclusive peixe, viu, gente? Então, vale a pena pedir, porque Salivare, ó, eu assino embaixo. Thank you.